Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no csgo.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível insano. Então vamos sortear mais um inscrito aqui. O inscrito acabou de ganhar uma faquinha na caixa Bitcoin. Vamos sortear mais um aqui pra fazer uma brincadeirinha da hora. Cupom SORTE! Cupom SORTE, o melhor que tem, velho. Eita porra, eu aumentei o volume e o bagulho deu um speed, ó. Caralho, quem percebeu? Eu aumentei o volume e deu um speed. MJ! Eu aumentei o volume da roletinha. Papo! MJ! Caralho, MJ, depois de um ano você voltou a vencer um sorteio, hein? Sorteio mensal do mês de fevereiro conta com 5 facas e uma. Um detalhe, né? 5 facas mais um mero detalhe, que é uma Alp Dragon Lore. Mero detalhe. Acho que você prefere ganhar a faca do que a Alp Dragon Lore. É, pra participar é só depositar no csgo.net usando o cupom SORTE no mês de fevereiro. Bitcoin. Bitcoin. Não, tem que ser no mesmo naipe, velho. Tem que ser igualzinho a gente fez no pro outro inscrito. Primeiro aqui, ó. Easy Knife. Aí, mamou. Mamou. E a gente vem aqui, vende. A gente vem na Bitcoin. 26 dólares. Ah, legal. É legal, mas vai ter que ir de ralo, mano. Vai ter que ir de ralo. Mamu, toma. Agora é o chorinho, agora é o chorinho. Finalmente chegou a parte do chorinho. Tava estranhando que nunca tava tendo chorinho. 50 dólares, bora. Ó, tem 65 bonus point aqui. Falta depositar 20 dólares. Porra, eu vou depositar, foda-se. Já vamos chegar gastando esses 65 bonus points, mano. Dá pra abrir o quê? Deixa eu ver. 60... Porra, por pouco não dá pra abrir a do Shiro. Tá. Então vamos na do Simple mesmo. Parou? Legal, legal. Uma MP9zinha aí pra tu de 6 doll. Parou. Essa daqui ia ser God, viu? Esse scout vale a bagatela de 187 dólares. Ah, não é possível. Tá lá. Aluno do professor. Acabou de ganhar com 70 dólares uma luvinha de 58. 58 não. De 258. Calma aí, falei errado. Ó, M4zinha God. 1,70. Foda-se, vou pegar pra tu também. Deixa eu ver se tu já tem faca, ô MJ. Não, o MJ vendeu as skins dele tudo. Vamos em busca da faquinha mesmo. Primeira tentativa falhou. Segunda tentativa. Falhou. Terceira tentativa. Falhou. Vamos ver o provérbio. Ah, olha esse profit que apareceu aqui em cima, meu querido. Simples. Com 4 tentativas. Foi no all-in dele, tá? Foi no all-in dele. Ele tava no padrão. 1,22, 1,22, 1,22. Ele deu all-in de 0,87. Pum, e veio. Toma! Parabéns, meu lindo. Cupom sorte, né? Cupom sorte, né? 0,5%. 1, 2, 3. Nossa, bem. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu ver o provérbio fair das últimas 10. Mano, se tiver vindo 10 red, é chapuletado. Perto pra caralho a última. Longe, longe, longe. Perto pra caralho, perto pra caralho. Longe, perto, perto, longe. 1. Oi, meu Deus do céu. 6. 3. 4,
olhadinha. Tem que dar calma, clã. Não adianta afobar. Mano, tu vai pegar ela com 6%, MJ. Por favor, Provably Fair, não fode com a minha cara agora. Longe, esquipamos. É agora, 15%, fé. Vamos! Eu sei muito! Eu sei muito! Vamos! Tá lá, tá lá, tá lá! E vai vir Blue Jam! Blue Jam. Cupom SORTE, tá? Cupom SORTE no CSGO.net 40% de bônus. Se você tem o sonho de ter uma Dragon Lore no seu inventário, corre lá pro CSGO.net. Uma Alp Dragon Lore que pode literalmente mudar a vida de alguém. Uma Alp Dragon Lore muda a vida de alguém, velho. Já chegou. Ela veio Minimalware. MJ, a tua faquinha vale 1.113 reais. Cupom! Ha! Cupom SORTE, meu querido. 40% de bônus. Vamos dar uma olhadinha na faquinha da MJ dentro dela. Ruego! Oh! Bonita, hein, MJ? Float 011. Veio com uma quantidade dividido, né? Um pouquinho de cinza, um pouquinho de dourado, um pouquinho de azul. Tá linda, velho. Tá linda. Vale mais de 1.100 reais. Mais de 1.100 reais. Parabéns, MJ! Cupom SORTE no CSGO.net. Cupom SORTE. 40% de bônus no seu depósito. Chama no Profit. Vamos. Parabéns, MJ! Chama no Profit!